¡Ay, no! ¿Qué hace con aquí, Bu? ¡Ay, no! ¿Quién hace? Sí, ¿quién hace? ¿Quién no sabe nada más? No parte atrás para no bailar. Está aquí me te limpia trope. Me vamos a usar. Pero ay, ay, auxilio. Ay. Ah, mira trope. Di con, ¿qué ama volarse trope romano? Sotavo, ti sono colpato. Guarda, se lo da Abu, ma non mi sembra nervioso. Vuoi mirarmi nervioso, Yave? Yave no, mi chiamo Big. I'm sorry, menier. Grandi. Big! Tutto in cara di sospettoso. Tavo metà, sì. Impossibile, ma non porta moppa che dè un bar e porta sospettoso. Guarda, se lo da Abu, mesmo, ma non mi sembra nervioso, da. Abu, sì, that's it. Hasta hole bote hole af. Mita conta bum bum ko tapa siya. Maso mga mirabo ka na drinta. Hasi limpieza tur kami na ron. Isa, bon dia Kim. Ato Kim at rey wago back. Sao bon dia. Babay nga interesante. Mi meriba mesa. Daso coffee coffee plame. Kim abisabo. Hey guy, waki mo ta asi. Aba bila bila sari sari sari. Kore ba din banyo. Si madrinta, kwe papeli wese sali back na eki di de mas largo. Dus, ta abo at ay mi brother Mac so apetit. Muna idiot ba sa ta? Kimisi mo din bayan din na hambar. Minotaw na din bayan din na hambar. Hindi mo hing mi ta. Kara mo na sa sinta, no? Muna boso ko ta para pisi na motoran. Para pisi? Ta kaya na kaya ang kasi ko eh. Sinta mo sa sinta. Mac. Sinta ba sinta? The mess? Duh! Minha pessoa já me disse só, também vou te sinta. Entende, a hora que a limpeza abriu a plama, quando eu subi pra minha mesa, eu caí, que como tá beijo com ele. Ela vai pensar, sorry, sorry, então me dá limpeza, babo. Nesse momento eu digo, vai com a panha de você. Ela corre vai você, mas corre vai isso atrás. Ela vai com a panha, anda ela vim back mais hora, pra limpar tudo que eu tava te tendo pra mesa. A minha vai com banho de mulher, anda hora mais sali, me awa que Johan sali fora e banho de homem. Johan. Johan, Johan, Johan. De com sempre tá bom. You know, I'm getting real tired of this, guys. Ei, Johan, uau. O inglês tem um reino com um cansaço, mano. Fatal. Se bom para olhar para o inglês, eu trouxe o aqui passado. Para a beleza com esse tempo. Menino, que tem violência, ah, é como. Me que vai tranquilo. Beco sua manta na candela para chegar na garganta. Pois. Está acusando-me a trove? Mas. Basari para Kiko. De a pupa de a pralambá. Acaso é uma pupa no bar? Tá bom, Ei! Tá bom, olha, pupu. Tá que tem, bolso, tá? Fim, mas chora, me dá música passando. Sim, boss. Eu sou beijo com um caso aqui, não? Intensivo, severamente, pero sério. Pera, que eu guarda. Pero... Que tolha assim que tem? É, ok, boss. Não, bisame te saco com sushi de mi pupi, babê de Mac. De minhas... Mac. Bang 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 bang. Hey, what was the episode with William Mac? Like, share, and subscribe, and we'll see you in the episode too soon. Se tu quieres ver episode con ella. Click here. ¿Te importa ver a vos? ¿Nada click?